Caramba! Ai, ai. Eu quero que vocês vejam isso. Faz o gol pra mim! Ai, ai. Isso foi muito bom. O cara vai deixar entrar! Ele deixou entrar! Ele deixou entrar! O que foi isso, velho? O que foi isso, mano? Eita vida! Total de... Ah, nossa! Pagou, tá? Pagou o drible que eu dei nele. Cara. Foi sem querer, hein? Ó, um backflip sem querer ali. Que foi isso, velho? Que você fez aí, ô Felipe? Não foi calculado isso aí, não me engano. Clipado. Nossa, mãe, que gol. Eu e o Felipe, os dois fomos na bola ao mesmo tempo e os dois saíram da bola. Saca só, ó a jogadança. Oh. Ó. Ó. Uou. Que fez? Caraca! Caraca! Pega essa, hein? Nossa, peguei. Eita vida, dá viagem dando resub. Aí vamos ver se eu consigo acompanhar. Ui, caramba, achei que o Daviar ia ganhar, velho, eu juro. Eu juro que eu achei que você ia ganhar, Daviar. Desculpa o spoiler, cara, porque foi muito... Não tem ideia, velho. Ah, não. Tá brincando. O único lugar que eu não... Meu Deus do céu. Ah, não. Ai, Deus do céu. Um comento. Ah, que ódio. Pronto, fiz. Gente do céu, o que tá acontecendo? Não é possível que ninguém viu isso. Ninguém comentou. Cara, não queria te falar isso, mas eu acho que você tá semi-nu. Pensei. Uma guerra rolando, não, vou até mutar. Uma guerra rolando e o cara semi-nu, só com a cueca. Porra. Brincadeira, hein, chat. Chama menos atenção. Chama menos atenção. Menos. Menos atenção. Menos, tá? Menos. Ah, velho, fica com umas roupinhas rosa aí que os caras que usam. Explicar como é que é ser macho alfa dos humanos. É uma sensação boa do caralho, viu? Não tem nada a reclamar. Vai, cagou. Vai!
Ah, na hora que precisava. Caramba, que coceira. No meio do campo. Vai, boa! Caramba, velho. Olha, olha o que, que aconteceu. Caramba, é sério. Ah, não. Boa. Quase fiz o contra aí.